Não te veio prometer o mundo e sim mostrar o quanto eu gosto de ti. Meu amor, desejo estar ao teu lado em todos os momentos da tua vida.
nos bons para criarmos memórias lindas e nos ruins para superarmos qualquer dificuldade. Estar ao teu lado foi, sem dúvida, a melhor escolha que faz de mim a mulher mais feliz do mundo. Não fomos o acaso e sim guiados por Deus. Só desejo que a nossa história dure para sempre, meu amor. Te amo muito, meu amor, e quero continuar ao teu lado para o resto da minha vida. E é por isso que eu vou fazer isso. Amor, aceitas casar comigo? Tu estás a gozar? Melhor que sei, né? Tão giro. Mete-me o anel, né?